Presidente de uma das principais organizadas do Flamengo respondeu o Zico. O Rogério Ceni rebateu a imprensa e defendeu que tem sim feito um bom trabalho. Isso e muito mais notícias você vai encontrar aqui hoje no Giro do Futiflix. Mas antes, se você não é um inscrito aqui do canal, poxa amigão, se inscreve agora aqui, vai lá, vai, se inscreve, apoia o nosso trabalho. Assim você vai ficar ligado e vai receber mais conteúdos como esse, beleza? Ativa o sininho de notificações aqui, ó, pra sempre que sair vídeo novo no canal, ele chega pra você, beleza? Agora, vamos lá. Lembrando, galera, que esse vídeo aqui é patrocinado e eu quero convidar vocês para conhecer a 1xBet, a melhor casa de apostas do mundo. Um site super confiável que já trabalhou com grandes clubes como Barcelona, Liverpool, PSG. E na 1xBet você transforma tudo que você manja de futebol em dinheiro no seu bolso ao fazer os seus palpites. A 1xBet tem as melhores odds do mercado e ao fazer o seu registro, adivinha só, você ganha 100% de bônus no primeiro depósito. O link para você se registrar tá na descrição e no primeiro comentário fixado. Então corre lá e já se cadastra. Agora chega de conversa, roda a vinheta e vamos pro vídeo. Pois bem, rapaziada, depois de muita discussão do que aconteceu no primeiro jogo do Flamengo no ano contra o Audax, que o Mengão venceu por 1 a 0, pois é, meu amigo, o Zico, a torcida do Flamengo, fez um cântico, né, que soou bem ofensivo, chamando o Pelé de maconheiro, e o Zico não gostou nada disso, de uma música que tinha o nome dele e do Pelé, enfim, né, ofendendo ainda o Pelé. O Zico não gostou disso, pediu para que a torcida não fizesse mais isso, e um presidente de uma das principais organizadas do Flamengo resolveu responder o Zico, se liga só. Fala, nação rubro-negra, alô, tropa da raça, pedido do rei Zico é sempre atendido. Bom, por questões muito claras, né, eu acho de, na medida do respeito, o Zico vem a público e pede para o torcedor do Flamengo respeitar ex-ídolo de futebol e não mencionar uma música com o nome dele, ofendendo pessoas que doam muito ao futebol mundial. Então aqui eu venho pedir a todos, né, meus seguidores, rubro-negros de verdade, que respeitem a história do Zico, que sabem que o Zico é a real construção de títulos do Clube de Regatas do Flamengo. Eu não vou ficar fora dessa, eu não vou te respeitar, meu maior ídolo. Alô, Galo, tô contigo, Zicão. Da minha parte, vou seguir em frente o teu pedido. Saudações rubro-negra, juntos somos mais fortes. Pois é, se você quer entender melhor toda essa confusão, ver o cântico que a torcida do Flamengo fez, a resposta do Zico pedindo pra eles não fazerem mais isso, só você clicar nesse card aqui, ó, que tem o link do vídeo onde você vai conseguir ver esse assunto completo, beleza, rapaziada? Nesse vídeo, inclusive, que a gente falou do Rogério Ceni, não é? Pois apareceu algumas críticas da imprensa sobre o trabalho do Rogério Ceni no São Paulo. E o Rogério, na mesma coletiva de ontem, também falou sobre esses críticos do trabalho dele. Se liga só. Eu repito, todo mundo fala que foi o nosso São Paulo fez um ano muito ruim, né? Porque no Brasil, a cultura do nosso país, se você foi campeão, pode ser uma merda em todos os outros campeonatos, mas se você ganhou um título, você é bom. Se você chegou em duas finais, uma semifinal de campeonatos importantes e não conseguiu no jogo final obter esse título, o seu trabalho é ruim. Eu acho que o trabalho do São Paulo Futebol Clube como um todo foi bom. E se você é um daqueles que também não gosta do trabalho do Rogério Ceni, que fala assim, pô, mas o Muricy não tá lá, por que o Muricy não fala alguma coisa, não escala esse time? Pois bem, o Muricy responde isso pra você. Eu conheço o Rogério desde garoto, então ele sabe a minha conduta. Sério? Ele sabe a minha conduta, ele sabe que eu não vou procurar e falar, Rogério, você tem que pôr o Silas pra jogar. Não vou fazer, seria isso é uma boa dele. Né, mas não é uma coisa boa, mas eu não posso fazer isso para procurar ele. O time é ele que escala, porque é uma coisa. Se eu for falar isso para ele, ele pode falar para mim o que eu falava para os caras. Então você pega o time, você aí, cara, certo? Pega o time, você, cara. Eu sou o técnico, você vem falar para mim o que tem que fazer. Agora, quando ele senta ali, quer conversar alguma coisa comigo, aí é outra ou coisa. Ele dá uma brecha, aí eu entro. Certo. Aí é claro que eu entro. Aí mas eu não tenho problema. Você espera essa abertura. Ah, eu espero a abertura. Eu nunca procuro ele. Só procuro coisas assim. Rogério, nós temos um problema assim. Temos um jogador que vai contratar. Tem esse e aquele. O que você acha? Aí sim eu vou procurar ele. Uhum. Aí eu vou lá na sala dele. O que você acha? Eu vou pedir a opinião dele. Ah, eu acho que é assim. Eu gosto desse modelo. Vamos discutir. Né? Mas eu não procuro ele toda hora, sabe? Não... Cara, e sinceramente, eu como São Paulino gosto muito do Rogério Ceni. Eu não entendo porque algumas pessoas não gostam dele. O Rogério Ceni é chato pra caralho, por isso. E você, meu amigo corintiano, que queria ver o Tite no Timão, saiba você que o Lázaro, novo treinador do Timão, tem todo o aval do Tite, do senhor Adenor. Pois é, se liga só no que o Lázaro falou. Aqui eu não vou deixar de fazer
agora que eu vou assumir aquela cadeira que foi dele aí durante muito tempo. Beleza, Rodrigo, obrigado pelo retrospecto primeiro, boa tarde. A conversa com o Tite foi muito boa, foi uma conversa longa lá, pessoalmente, e onde ele falou muitas coisas, né, em geral ao clube, a tudo, e principalmente a esse momento, né, é um cara com muita sabedoria, assim, na minha percepção de leitura, de tudo, e é o que ele falou, assim, que mais me marcou de toda a conversa, assim, Fê, essa certa ansiedade do momento é normal, foi comigo, com todo mundo vai acontecer, você nunca vai achar que você está completamente, se você for ficar esperando estar totalmente dominando tudo para você dar esse passo, não é assim que acontece, você está muito bem preparado, te conheço bem, e vá com segurança e você vai, com o tempo, é claro, vai adquirindo experiência em várias coisas, isso é importante. E ele falou, e não acha que vai ser a última vez que você vai sentir isso. Ele falou, quando eu fui assumir, retornar para o Corinthians, eu também continuei sentindo, quando eu fui assumir o compromisso com a seleção, também. A gente deseja boa sorte aí pro Fernando Lázaro no Corinthians, né? Alguns dizem, inclusive, que ele se parece comigo. Bom, eu não acho que ele é tão bonito assim. Bom, e falando mais sobre isso, rapaziada, algo que os corintianos não vão gostar é que o Vitor Pereira parece estar se dando bem no Flamengo. Se liga só a postura dele numa preleção ali antes do jogo. Estar no Flamengo é ter uma mentalidade diferente dos outros. Entendem isso que eu digo? É chegar e jogar com personalidade, cara. É personal por causa da bola, é sentir. Não interessa jogar no Maracanã, não interessa. Em qualquer estádio do mundo, é ter personalidade. Isso é que é ser flamenguista. Isso é que é jogar num clube deste nível. Entende? Porque eu já tive muita gente. Gente com muita qualidade. Só que a personalidade, na hora da verdade, zero. O que faz a diferença é chegar lá. Não interessa, estádio cheio, seja como for. Aquilo que nós trabalhamos, aquilo que o vosso treinador trabalhou, aquilo que preparou, hoje tem que sair, meus amigos. Hoje tem que sair, cara. Hoje tem que sair. Independentemente de estar cheio, está vazio, seja como for. Está a chover, está sol, seja como for. É chegar aí. E jogar, impressionar, jogar. Este é o nosso jogo. E outros grandes treinadores vão agitar esse campeonato de 2023, tá? Inclusive, a gente tem uns aí que são cotados para a seleção brasileira. O Abel, por exemplo, do Palmeiras, que ganhou, enfim, duas Copas Libertadores, Copa do Brasil, Campeonato Brasileiro, promete chegar como para 2023? Mas nem só de gringo vive o futebol brasileiro. Tem treinador brasileiro cotado para assumir a seleção brasileira que vai chegar com muita fome nessa temporada. E o pela linha de fundo. Arrancar pedaço aí, ô Diniz. Que é isso, cara? Outro que eu espero ver um bom trabalho dele é o nosso querido treinador de domingo, o Maionese Hellmann. E agora umas notícias para você ficar ligado em tudo que tá acontecendo no mundo da bola. Palmeiras descarta fazer uma nova proposta pelo Claudinho, já que o Zenit da Rússia pediu mais de 20 milhões de euros. Cara, dá 110 milhões e pouco de reais para vender o meia pro Verdão. O Manchester United venceu o Manchester City do Guardiola por 2-1 no clássico inglês, com direito a muita polêmica e o Casemiro jogando fino do fino. Depois de 5 meses de julgamento, o Mendy do Manchester City foi inocentado de 6 acusações de estupro, mas acredite se quiser, ainda não é só isso, tem mais acusação pesando sobre o cara. O Tyson deixou o Internacional e é o novo reforço do PAOK da Grécia. A Cazé TV vai transmitir o Mundial de Clubes, que vai ter o Flamengo e o Real Madrid, inclusive essa sendo a final esperada, né? Bom, bem legal você saber que vai poder assistir o Mundial de Clubes aqui no YouTube, lá no canal do Cazé, beleza? Mas pra isso, então, claro, não esquece de deixar aqui o seu comentário sobre se você acha que o Flamengo vai ser campeão mundial ou não, gostou da declaração do Rogério, o que você tá esperando do seu time pra essa temporada e, claro, não esquece também do like no vídeo. Eu fico por aqui, a gente se vê no próximo vídeo, valeu e tchau, tchau!